shame in love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nailed, yes, hands washed me in your cleansing flow. You're all I know, your forgiveness and your completa a toda a palavra de Deus nos dá direito ao sinal. Then, when we pay, pray, we must have the token to present with our prayer. That's right. Então, quando nós pagamos, oramos, nós devemos ter o sinal para apresentar com a nossa oração. If you say, I pray, Lord, but really I haven't, well, might as well stop. Você diz, eu oro, Senhor, mas realmente não tenho, bem, você não tem, melhor já parar. Veja, para vá primeiro conseguir o sinal, veja, porque esse sinal é o que ele reconhecerá, está vendo? Sim, Senhor. When we pray, then we must present the token. Quando nós oramos, então devemos apresentar o sinal. Lord, I have obeyed you fully. I've repented of my sins. I feel that you have forgiven me. Senhor, eu te obedeci completamente. Eu me arrependi de meus pecados. Sinto que tu me perdoastes. I've been baptized into the name of Jesus Christ. The Holy Spirit is upon me. Fui batizado no nome de Jesus Cristo. O Espírito Santo está sobre mim. Now, I have need of certain things for your glory. Lord, I ask for it. It's mine. Agora eu tenho necessidade de certa coisa para a tua glória. Senhor, eu te peço isso. É meu agora. Amen. Then something anchors back to...
Então tem algo que ancora aqui atrás. É seu. Isso dá conta do assunto. Então está tudo terminado. Está tudo terminado. Está resolvido. Eu peço isto. Eu peço isto. Preciso recebê-lo. Vê. Vê. Eu desejo isso para a tua glória. Vê? Bem, é isso. Então ele simplesmente dá isso para você. Então você sabe que é seu. Essa é a maneira que é, nossos filhos. E assim por diante, nós aplicamos o sangue. Cremos. Isso é tudo. All right. What does he do then? When you have can present the token with your prayer, it shows that you have fully come to obedience to the whole word of God. Muito bem. O que ele faz então? Quando você tem, pode apresentar o sinal juntamente com sua oração, isso mostra que você chegou à obediência completa de toda a palavra de Deus. When you got the token, it shows that you have obeyed every word. Quando você tem o sinal, isso mostra que você obedeceu toda a palavra. Then you and the word are one. You're only asking for the thing that you are. Então você e a palavra são um. Você unicamente está pedindo pelo que você é. Está vendo? Está vendo? Então, ora, você sabe. Se eu digo a isto, mão, obedece-me. Pegue esse lenço. Ela o faz. Veja, a mão me obedece. Por quê? É parte de mim. Está vendo? Então, quando você e a palavra se tornam um, cada promessa, glória a Deus, cada promessa é sua. Ela o obedece. Então, você vai querer ser cauteloso com o que deseja fazer. Você não colocaria sua mão no fogo só para dizer, vejam eu fazer isso. Oh, não, não. Vê? Mas se houver algo no fogo que eu tenha de pegar, ela me obedecerá. Está vendo? Está vendo? Isso mesmo. Veja, você vai querer ser cauteloso com o que fizer. Essa é a razão pela qual o Espírito Santo concede escassamente e coisas assim. Você sabe o que quero dizer. Porque alguns, você não vai querer. Um verdadeiro servo de Deus não faz exibição com ele. Veja você. É isso. Isso seria fazer um espetáculo. Quando oramos, apresentamos o sinal. Ele mostra que obedecemos completamente. Paulo nos diz que o sangue fala. Pois qualquer um sabe que o sangue mesmo, na realidade, não pode falar. É uma química, está certo? Quantos sabem disto? Mas quantos sabem que o sangue fala? If you want to put that down, Genesis 4:10. Se você quiser anotar, Gênesis 4:10. God said, what about your brother? Say his blood cries from the earth against him. Deus disse, e o teu irmão? Disse, o sangue dele clama da terra contra você. Amém. Está correto? O sangue dele está falando. Aleluia! Deus disse, onde está ele? Ele disse, sou eu guardador de meu irmão? Disse, o sangue dele está clamando. O sangue dele está clamando. É um sinal. É um sinal que havia sido morto. Seu sangue estava clamando contra ele. Agora, se você está em Gênesis 4:10, então em Hebreus 12:24, comece a ler. Em Hebreus 10:12:4 diz, o sangue de Jesus fala melhor do que o de Abel. Veja, Abel, ele era homem justo, ele morreu. Ele morreu inocentemente porque ele estava no caminho.
Ele estava no caminho, sustentando a verdadeira revelação que tinha. Ele falou, ele clamou, o justo sangue de Abel clamava contra Caim. Mas o sangue de Jesus Cristo não só clamou, ele redimiu. Amém. Ele fala melhor, torna vocês filhos e filhas. Ele esconde vocês da ira de Deus. Vê, o sangue de Abel não podia esconder a Caim. Veja, mas o sangue de Jesus pode. Amém. Assim o velho Caim surge hoje, se você tem sido um perseguidor da palavra. E diz, os dias dos milagres já passaram, essa coisa é tudo loucura e coisas assim. Ele está clamando, veja você, o sangue de Jesus Cristo clama mais a perdão nele se você simplesmente o aceitar. Queria que pudéssemos ficar nisso um pouquinho, veja, o sangue fala melhor. Creia para a segurança, então aplique, veja, creia para... Aqui está a razão pela qual você vai querer crer. Veja, você deseja a sua própria segurança. Você crê para a sua própria segurança e então aplique o sinal para a família inteira, vê? Você diz, como posso fazer isso? Requeira-o. Se ele operou em você, então você e a palavra tornam-se um. Amém. Amém. Vê? Veja, ele serve para ambos. Você e a palavra são um. Logo, aplique-o aos seus filhos. Aplique-o aos seus entes queridos. Like Rahab did. She applied the token to her father. She applied it to her mother. Como fez a Rabi? Ela aplicou o sinal ao seu pai. Ela o aplicou à sua mãe. Ela o aplicou aos seus irmãos e irmãs e os colocou todos para dentro. Aplique-o, diga, Senhor, vou em busca de meu filho, vou em busca de minha filha, eu a requeiro, Satanás, solte-a, eu venho em busca dela, eu aplico o meu sinal, o Espírito Santo. Ó Espírito Santo que vive em mim, toma minha filha lá, vou a ela agora com tua unção sobre mim, ele fará, amém. That's what they did in Egypt. That's what they did in Jericho. Foi isso que fizeram no Egito. Foi isso que fizeram em Jericó. Se quiserem ler outra, Atos 16:31. Paul told the centurion, believe. I'm the message of the hour. Believe on the Lord Jesus Christ. And our house shall be saved. Paulo disse ao centurião, creia, eu sou o mensageiro da hora. Creia no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e tua casa. Está certo? Crê pela tua casa. Traga-os todos debaixo. Agora você viu o Deus do céu operar o milagre. É antes que venha o juízo. Crê você? Sim. O que posso fazer? Ele disse, levanta e seja batizado. Paulo o levou e o batizou. Disse, agora crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e a tua casa. Crer em quê? Creia no Senhor Jesus Cristo pela sua casa. Aplique o sinal na sua casa. Então o que você faz quando o aplica em sua casa? Jogue fora todo o lixo. Pegue todas as saias curtas e os shorts e o baralho e os cigarros e as televisões e tudo mais. Dê-lhes um pontapé porta fora.
Quando você for aplicar o sinal, não tolere tais coisas. Sim, senhor. Tire tudo isso para fora. All the dances and parties and rock and roll and old vulgar newspapers and stuff that's of the world, kick it out the door. They were cleaning up this place around here. Todas as danças e festas e rock and roll e os jornais vulgares e as coisas que são do mundo, deles um pontapé, porta fora. Diga, vamos limpar este lugar aqui. Like Jacob did. He just told his wife and all them to wash their clothes whenever they put away them gods. Como fez Jacó, ele disse. Disse para sua esposa e aos demais, disse, lavem suas roupas e tudo, lancem fora seus deuses. Amém. Sabe você o que disse Josué antes de atravessar? Ele disse, lavem suas roupas e não cheguem às suas mulheres, e assim por diante. E preparem-se, pois dentro de 3 dias atravessaremos o Jordão. Amém. Ele estava se preparando, estava aplicando o sinal. Amém. É isso. Prepare-se, aplique-o, creia nele, limpe-se. Que seus filhos, sua família, seus entes queridos vejam em você. Correto. Ele fará efeito. Sim, senhor. Então apliquemos o sinal em oração, com consideração, crendo. Aplique-o com tanto amor e assim por diante que você sabe que vai, isso vai acontecer. Simplesmente isso. Aplique-o com confiança, crendo que ele vai ajudar. Quando você fala com aquele filho, quando você fala com seu esposo, fala com sua esposa, fala com determinado ente querido, creia que ele vai ajudar. Permaneça ali e diga, Senhor, eu os requeri, eles são meus, eu os entrego a Ti, Senhor. Aplique-o e crie aquela atmosfera ao seu redor que os lance dentro dela. Vê? Você é. Se você tem um sinal, você cria um espírito em torno de você, um poder que, quando você caminha, as pessoas reconhecem que você é um cristão. Elas querem que você fale algo para elas. Elas creem em sua palavra. O que você diz, elas se apegam a isso. Está vendo? É isso. Aplique o sinal, então caminhe com ele, requeira sua casa. Faça-o agora mesmo, este é o tempo de entardecer. Agora vocês têm escutado isso já faz bastante tempo agora. Este é o tempo de entardecer, é hora de aplicar agora. A ira atingirá um dia desses.